amigos, fãs e assinantes da revista Coaching Brasil. Eu sou Luciano Lannes, criador e editor da revista Coaching Brasil, e é um prazer muito grande apresentar para você agora o nosso novo site. Então, nesse vídeo, eu quero mostrar para você como é que o site funciona, quais suas funcionalidades, quais são as diferenças em relação ao nosso site anterior e como agora o nosso site consegue fazer com que nós entreguemos realmente todo aquele valor que nós sempre quisemos entregar para vocês, no sentido de facilitar o acesso a todo o conteúdo material que nós já conseguimos produzir até hoje com a ajuda de cerca de 450 autores que já participaram de 80 edições ao longo desses 6 anos. Então, eu vou compartilhar com vocês a tela da revista Coaching Brasil para que vocês possam acompanhar esta explanação de uma maneira muito mais fácil. Muito bem, estamos aqui então na tela de entrada da revista Coaching Brasil. Para você acessar o nosso site é muito simples, revistacoachingbrasil.com.br. Em nossa primeira página, você vê uma apresentação da revista, fazendo um convite para que você a conheça, para que você faça um teste gratuito, já nós falamos disso. Rolando um pouquinho a página, você vai encontrar a edição atual, no caso, a edição número 79, que está falando sobre constelações sistêmicas. E aqui ao lado você vai ter 4 artigos, que são os artigos de destaque desta edição. Ok? Daqui a pouquinho eu vou falar para vocês sobre esses cadeadinhos, qual é o significado desses cadeadinhos. Ok? Então vamos lá. Então, essa aqui é a nossa página inicial. Deixa eu falar um pouquinho sobre a facilidade de navegação no nosso site. Basicamente, você tem 3 formas de navegar. Clicando aqui no nosso menu em revista, você vai ver as 3 formas, que é por autores, por colunas ou por edições. Vamos explorar primeiro autores. Quando você clica em autores, você é direcionado para uma página onde você vai ver todos os 451 autores que já escreveram na revista até hoje. Muito bom, vamos voltar aqui em cima. Logo junto do nome de cada autor, você tem uma outra informação, que é quantos artigos que esse autor já publicou na revista. Então, por exemplo, Adriana publicou 4 artigos, Alfredo, 1 artigo, o Álvaro, 2 artigos, Ana Paula Barros, 6 artigos. E aqui você vê Ana Paula Peron, 21 artigos. Então aqui você vê cada pessoa quantos artigos que ela já publicou. Você também pode elencar os autores, aqueles estão por ordem alfabética. Você também pode elencar esses autores por número de artigos publicados. Então quando você clica aqui, obviamente, aqui apareço eu como em primeiro, mas eu sou editor, então todos os editoriais sou eu que faço, então aí não vale, né? Então vamos considerar o que aparece em seguida, João Luiz Pascoal. O João Luiz, ele tem 32 artigos publicados, a Caritas tem 24 artigos, Ana Paula Peron, 21, Carlos Legal, 21, Ana Pliopas, 19 artigos, e aqui você consegue ver então, o número de artigos publicados em ordem decrescente. Aí você vê quais são os autores que mais participam da nossa edição. Quando você clica em um autor, deixa eu clicar aqui na Cláudia, que a Cláudia ela é a coordenadora do dossiê desta edição atual, de número 79, falando sobre constelações sistêmicas. Vamos aproveitar a Cláudia como exemplo. Quando você clica no nome do autor, no caso aqui a Cláudia, aparece o resumo que esse autor colocou, que ele quer que apareça sobre ele. Aqui você tem o e-mail deste autor e clicando em contatar autor, você pode mandar um e-mail diretamente para este autor, sem intermediários. Aqui você fala diretamente com os autores. Outra coisa importante é, logo abaixo você vai ver a lista dos artigos que esse autor já publicou na revista. Então aqui estão todos os artigos
que a Cláudia já publicou na revista. Muito bem. Deixa eu falar para vocês agora, aproveitando essa tela, falar um pouquinho sobre os cadeados. Então, nós temos três tipos de apresentação para os nossos artigos. Quando não aparecer nada na frente do nome de um artigo, nenhum cadeado, quer dizer que esse artigo ele é aberto à leitura, você não precisa fazer absolutamente nada. É o caso, por exemplo, dos nossos editoriais. Quando aparece um cadeadinho prateado, quer dizer que você precisa fazer apenas um cadastro gratuito para ler o artigo na íntegra. Então, quando você clica naquele artigo, isso aqui aparece para todos, você consegue ler cerca de 20% daquele artigo, e nesse caso que tinha um cadeado prateado, você precisa apenas fazer cadastro para uma conta gratuita. Fazendo esse cadastro, você vai conseguir ler esse artigo na íntegra. Nesta forma de visualização, logo em seguida, ele vai ver artigo, ele vai te mostrar artigos da mesma coluna, né? Então, apresentações de dossiê. Então, vamos ver, por exemplo, este aqui, que é da nossa edição sobre slow marketing. Note que não tem nenhum cadeado na frente dele. Então, quando você clica nele, vai aparecer este artigo na íntegra. Voltando, então. Voltamos. Estamos aqui, de novo, nos artigos publicados por Cláudia. Então, aqui você vê o cadeadinho prateado, precisa apenas de um cadastro. O cadeadinho ouro são todos os artigos que são exclusivos para os nossos assinantes. Para você ler esses artigos que têm o cadeadinho ouro, você precisa ter uma assinatura premium. Então, aqui, para ler esse artigo completo, faça login ou conheça as vantagens de ser premium. Então, deixa eu mostrar já para vocês como é que funciona esse processo de você se tornar assinante. Clicando ali em conheça as vantagens, você vai ser direcionado para esta tela. E nessa tela, nós vamos mostrar para você quais são as diferenças entre o nosso plano básico, que é aquele que você faz apenas o cadastro gratuito, e o que você consegue acessar. Então, por exemplo, aqui você vê sempre atualizado o número de artigos de cada sessão que você consegue ler apenas com um cadastro básico. Então, editoriais, você consegue ler praticamente todos os nossos editoriais. A coluna Um Outro Olhar, temos 8 artigos abertos. No Papo Rápido, temos 17. Artigos de dossiê, temos 50 artigos de dossiê que você só precisa fazer um cadastro gratuito para ler. Com isso, você consegue ter uma familiaridade muito maior com a nossa publicação e realmente ter uma noção muito boa se ela atende à sua necessidade ou não. Quando você passa para o plano Premium, você tem acesso a todo o nosso conteúdo. Então, todos os artigos, desde a nossa edição número 1, estão disponíveis para a sua leitura, tanto online como para com a leitura da nossa edição em PDF, toda formatada, com figuras, ilustrações, um trabalho primoroso feito pelo nosso parceiro Danilo Scarpa. Então, vamos dar uma olhada aqui. Esta assinatura Premium, você tem 2 modalidades. Você pode fazer ela com assinatura mensal, é um pagamento por recorrência, apenas R$ 25,90 ao mês, pagamento feito por recorrência em cartão de crédito. Ou você pode fazer essa assinatura premium anual, com pagamento anual, com 10% de desconto sobre o valor total, então você paga R$ 279,00 e você tem uma assinatura anual. Aqui também entra o sistema de recorrência, lembrando que tanto no plano mensal como no plano anual, você pode interromper esta recorrência assim que você deseje. Valendo sempre que a recorrência termina no final do período que você contratou, no plano mensal, no final de um mês, no plano anual, no final daquele ano que você contratou.
Deixa eu falar um pouquinho sobre o volume de material que nós já temos até hoje. Então, são 6 anos de publicações, começamos em junho de 2013. Temos 80 edições já publicadas, 79 edições regulares e uma edição especial feita em comemoração à participação da ICF em um congresso de recursos humanos em São Paulo. Temos um total de 1.024 artigos publicados e um total de 451 autores. Aqui você tem alguns depoimentos e você pode clicar em ver mais depoimentos. Aqui você tem uma coleção enorme de depoimentos fresquinhos, atualizados. Há pouco tempo eu pedi para que as pessoas que se sentissem confortáveis e convidadas a falar um pouco sobre a sua experiência com a revista Coaching Brasil, e nós tivemos um grande número de depoimentos que nós recebemos. É muito interessante, você que está se decidindo em assinar a revista, leia o depoimento de algumas pessoas para você ter mais embasamento. Depois você pode fazer uma pesquisa por colunas. Então, a revista Coaching Brasil, ela tem uma série de colunas que fazem parte dela. Editorial, uma coluna chamada Um Outro Olhar, que é um tipo de supervisão, digo um tipo porque vamos manter aí uma distância segura de o que seja uma supervisão em profundidade. Então, deixa eu até mostrar aqui para vocês. Deixa eu entrar nessa coluna, Um Outro Olhar. Deixa eu clicar aqui para mostrar como é que funciona. Então, a coluna Um Outro Olhar, ela funciona da seguinte maneira. Um coach fictício que nós colocamos, João ou Maria, ele nos passa um caso. Então, aqui nesse caso aqui, que o João está passando, ele diz assim: não raro, quando eu inicio um processo de coaching executivo, meus clientes me pedem para fazer uma revisão em seus currículos. E alguns deles pedem que eu também faça uma análise crítica de seus perfis em mídia social, como o LinkedIn. Minha dúvida é se isso é papel do coach e se, ao dizer não, eu estaria deixando de servir ao meu cliente. Então, nessa sessão, nós colocamos nas palavras de João e de Maria, que são nossos coaches fictícios, dúvidas corriqueiras que aparecem no dia a dia de todos nós coaches. E aí, um coach experiente, nesse caso aqui, o João Luiz Pascoal, ele escreve dizendo o que a pessoa pode fazer, como é que ela pode enxergar essa questão de uma outra forma, enfim, à luz da sua experiência, por isso que a coluna se chama Um Outro Olhar, ele passa como é que ele enxerga essa visão. Aqui você tem, então, todas as outras, toda uma sequência de outros artigos da mesma sessão. Vamos falar sobre a outra coluna. Uma outra coluna é uma coluna chamada Perfil. A ideia dessa coluna é falar sobre pessoas que têm relevância e importância dentro do mundo do coaching. Na nossa edição número 1, nós falamos sobre Tim Galway, né? O criador do Inner Game. Próxima coluna, nós temos o Papo Rápido, como o próprio nome diz, são artigos que podem ser lidos em 3 a 4 minutos, que trazem insights muito interessantes para você ampliar a sua visão. Outro artigo vem de uma parceria que nós firmamos com a ICF, International Coach Federation, chamada ICF e a Arte do Coaching. Então, a cada edição, nós temos um novo artigo aqui, onde coaches filiados à ICF nos passam visões interessantes, valores interessantes, referenciais interessantes, sempre à luz daquilo que a ICF acredita, os parâmetros, valores e éticas pelos quais o coaching deve se basear. Em seguida, nós temos o dossiê, que é a parte principal da nossa revista. O dossiê, ele é composto entre 5 e 6 artigos. E desde a nossa edição de número 40, que o dossiê, ele tem um coordenador. Esse coordenador, ele tem a função de reunir um grupo de outros 5 escritores para trazer aquele tema daquele mês para os nossos leitores. E ele, mais esses 5 autores, vão compor
esse conjunto de artigos que vão trazer para nós, leitores, uma visão ampla, razoavelmente profunda, sobre o que a pessoa precisa conhecer sobre aquele tema. Então, uma das sessões é a apresentação deste dossiê. Então, deixa eu clicar aqui nesse primeiro. Esse daqui falava sobre você está fazendo coaching ou sendo coach. De novo, ó, foi premiado o João Luiz Pascoal, por isso que ele tem 51 artigos publicados, né? Ele coordenou este dossiê e aqui, nesta apresentação, ele conta um pouquinho sobre como é que nasceu esta ideia, quem é que ele convidou, como é que ele forjou a ideia de transmitir para vocês essa ideia do fazer coach ou ser coach. Muito bom. Então, primeiro, apresentação do dossiê. Depois, nós temos o dossiê em si. O dossiê, ele, como eu já disse, ele é o recheio da nossa revista. Ele é a parte principal dela. E esse dossiê são os nossos artigos mais longos. E os artigos mais longos levam, em média, 11, 13 minutos para serem lidos. 11, 13 minutos é um tempo excelente para você fazer uma leitura rápida, porém com grande conteúdo. Esse tempo nós fomos estabelecendo ao longo das nossas edições, fomos acertando esse tempo para nós termos este parâmetro aqui. Em seguida, nós temos uma outra sessão, que são ferramentas de coach. Depois nós temos casos e causos, temos finanças para coaches, filosofia e coaching, que foi uma coluna escrita pelo meu querido amigo Marcelo Arias. E o Marcelo, que é um apaixonadíssimo por filosofia, escreveu uma sequência maravilhosa. Em cada artigo ele falava especificamente sobre um filósofo, a sua linha filosófica e a correlação com o coaching. Então nós temos aqui uma riqueza enorme fazendo esse cruzamento entre filosofia e coaching. Outra coluna é da teoria à prática, coaching executivo, coaching de carreira, coaching de saúde e bem-estar, ferramentas de produtividade, marketing e vendas, mais velhos e mais sábios. Esta coluna aqui, ela foi criada e ela é escrita pelo meu também muito querido amigo Gustavo Buch. Outra coluna é a coluna para refletir, que são artigos abertos, exatamente para causar uma reflexão. Outra coluna, eu cada vez melhor. E a função dessa coluna é trazer aspectos para que o coach possa melhorar o seu eu. São aspectos de desenvolvimento pessoal mesmo. Depois nós temos outras duas colunas que são amarradas. Uma é como comecei e o para mim foi assim. Como comecei é uma coluna onde um coach, ele vai contar como é que ele começou no mundo do coaching, como é que foi a transição de carreira dele entre uma atividade e o coaching, ou como é que ele começou no coaching e ele continua com outras atividades. E o Para Mim Foi Assim é um relato de um coachee, sempre que foi coachee do coach que escreveu o Como Comecei. E esse coaching, ele vai contar sobre como foi o processo de coaching para ele. Não sobre o processo em si, mas quais foram os resultados que ele conseguiu alavancar na vida dele através daquele processo que foi realizado. Então, essas aqui são as colunas que nós temos dentro da revista Coaching Brasil. Muito bom. O terceiro ponto é falando sobre edições. Então, quando você clica em edições, você vai ver a capinha de cada uma das nossas edições, aqui a mais atual para a mais antiga. Com isso, você consegue ver duas coisas. Uma é a nossa identidade visual, então todas essas capas, de novo, contém toda a arte, toda a sensibilidade do nosso amigo e parceiro Danilo Scarpa, que sempre traz uma visão maravilhosa, ele traz sempre uma metáfora para essa capa, trazendo elementos sobre do que trata o nosso dossiê.
Então, aqui você vai conseguir ver todas as nossas capas e, quando você clica em uma determinada capa, cliquei aqui em Design Thinking, abre para você, então, esta outra página falando especificamente sobre esta edição. Então, você tem a opção de ler online, então você tem todos os artigos daquela edição online. Você também pode fazer o download em PDF desta edição e você consegue enxergar a nossa edição toda repleta de ilustrações, figuras, diagramada. Outra coisa são os autores desta edição. Então, aqui eu vejo todas as pessoas que participaram como autores desta edição. Deixa então mostrar a você como é que funciona o processo de fazer o download de uma edição. Então, para fazer o download, eu preciso estar logado com minha conta. Então, dou continuar. Logado já na minha conta. Só para fazer o download em uma edição, eu clico em Download PDF. Eu escolho a pasta onde eu quero fazer o meu download e clico em salvar. Feito o download, é só clicar nessa imagem que a revista abre em PDF na sua tela. Então, aqui você tem a versão em PDF da nossa edição falando sobre Design Thinking. Então, note que ela é toda diagramada e nós temos todas as ilustrações também. O nosso índice, e aqui você consegue ver como é que cada edição é feita, as nossas ilustrações. Vou girando aqui para você ver um pouquinho sobre como é a beleza dessa revista em PDF, que você também pode ler no seu computador, no seu celular até, ou você pode também imprimir, se for do seu desejo, ler em papel, imprimindo diretamente desse PDF, você tem toda essa formatação, onde a sua leitura fica muito mais agradável. Então, aqui você vê cada artigo tem um desenho específico, cada artigo você tem informação sobre quem foi que escreveu aquele artigo, o tempo de leitura, as ilustrações, quando é cabível nós temos gráficos, modelos, enfim. Aqui você tem a revista em PDF. Muito bom. Outra, já falamos sobre os autores. Então, aqui você tem os artigos de leitura online. Então, note que agora eu estou logado como assinante premium. Então, não aparece mais nenhum cadeado. Todos os artigos estão liberados para leitura. Então, eu posso clicar em qualquer artigo que aparece o artigo na íntegra para minha leitura em tela. Posso lê-lo e, na sequência, ele me mostra automaticamente artigos da mesma coluna, mas que saíram em outras edições. A qualquer momento que você precise, você pode clicar no nosso menu Ajuda e aqui você tem os itens mais relevantes que os nossos assinantes, os nossos fãs têm. Então, pode ser em relação a como é que funcionam os cadeados, como é que você faz para escrever na nossa revista, como saber o tamanho da foto que eu mando quando eu sou autor, como é que eu faço para saber se minha assinatura venceu. Então, aqui nós temos as dúvidas mais frequentes, né? Eu posso citar artigos da revista, se a revista é impressa ou não, e para você conhecer melhor a revista. Temos também o nosso blog, e o nosso blog, sistematicamente, nós estamos aqui postando novas informações, falando sobre vários artigos específicos, trazendo a relevância deles. Lembrando que todos os artigos do nosso blog, eles estão abertos. Então, alguns são mais longos, outros são mais curtos. E aqui você pode, tem muito mais conteúdo para você navegar. Se você precisar de qualquer coisa, aqui você tem o nosso Fale Conosco,
Preencha então aqui nome, e-mail, telefone, cidade, o assunto, digite sua mensagem e nos envie. Nós vamos responder a você rapidamente a sua dúvida. Muito bom, pessoal. Então, aqui está a revista Coaching Brasil, em toda a sua riqueza, com todo o seu conteúdo agora, a poucos cliques de você. A nossa finalidade com a revista Coaching Brasil é trazer para você inspiração, trazer para você reflexão, para que você possa ser um coach cada vez melhor, para que você possa fazer atendimentos cada vez melhores. E com isso, a sua presença no mundo também fica com muito mais significado. Grande abraço, nos vemos no próximo vídeo.